Salve galerinha, PES 2017, Mike Clubton mais uma vez aqui no nosso canal Monster ABC10. Acabei de vencer a Copa Desafio Online aqui. Eu não sei, eu acho que não ganha empresário, né? Ganha 10 mil. Ganhei 10 mil pra girar lá, que essa semana a roleta tá. Empresário Minanda, Castor, aqueles empresários lá que tá girando. E tá com promoção você girar melhor empresário por 100 moedas só. E tá tendo os legendes. A gente vai tentar, né? Nosso alvo, vocês já sabem, é Ronaldinho Gaúcho, né, galera? Também tá com promoção lá de aumentar o espaço de jogadores pela metade do preço, 50%. Vamos ver aí se a gente dá sorte aí. Hoje vou rodar um pouquinho moedas. A Konami não é besta, né? Faz esse esqueminha aí da moeda aí pra galera tá comprando moeda, né? Nossa, olha quanta bola prata, galera. Cê é louco. Demorou, não apareceu nenhuma preta. Falei, ah, agora vai vir, né? Nem apareceu de novo. M-Rog do Napoli, 78. De repente pode ser até um bom jogador. Aí vai lá pro time, né? E vamos rodar uma roleta aí. Dá dó de gastar o dinheiro, né? Que a gente vai juntando dinheiro aí pra uma hora. Zerar algum. Tentar, né? Zerar algum aí que vai ir pro ano que vem. Vamos lá, quem sabe. Dá-lhe prata. Cê é louco, Toranzo. Como é que vem uns caras assim que a gente nem sabe nem quem que é, né? Montar uns times só de bola prata aí, porque tem bola prata é brincadeira, galera. Brincadeira. Vamos aí em busca dos legendes. Bola preta passou reto ali. Não é aquele Williams do Corinthians lá, que não é ruim pra caramba, bicho. Os índices até mais ou menos aí. Eu comprei bastante espaço de jogador hoje, comprei uns 25, 30 espaços, mais ou menos. Tamo aí, né? Conquistando os jogador bola prata aí. Olha, nem pra vir a dourada ali, rapaz. Silva, não sei nem quem que é. Do Chile. Ah, meu, vamos pelas últimas aí. Não dá pra ficar girando isso aqui não, velho. Cê é louco. Aqui, a gente quando tá com dinheiro, né, meu? O negócio coça pra girar a roleta, né? Não, não vou girar, não vou girar. Mas tem dinheiro ali, você fala, pô, meu, quem sabe, né? Vou tentar mais uma vez. Que agora vem, agora vem. Agora vem, e nada. Vou tentar uma tática aqui diferente. Ortigosa, São Lourenço. Paulo tava querendo contratar esse cara aí, se eu não me engano. O ano passado, né? Pô, galera, tô gastando tudo o meu dinheiro, só vem
É, nem a dourada não vem, nem a dourada. Só prata. Esse aqui, se eu não me engano, é Júnior dos Santos ou Jonathan dos Santos, um negócio assim. Era bom, isso aí hoje em dia, né? Vou dar mais umas aí, velho. Mais uma. Torcer aí, galera, que pelo amor, o negócio tá difícil, hein? Olha, só prata! Olha, a única dourada que apareceu e ainda passou. Que é isso? Konami, dá uma força aí. Ó, Alex Teixeira. Vai entrar no meu time de brazucas aí. Os brasileiros. Vou montar um time só de brasileiro. Agora tô esperando aparecer um técnico brasileiro lá pra gente colocar aí. A gente tá em busca aí de Ronaldinho Gaúcho, Rivaldo. Qualquer um dos dois aí que tava bom pra caramba. Bola preta tá difícil, hein, galera? Tá difícil. Atizioles. Já eu vou zerar aqui a bola prata aqui. É difícil, né? Tem muito jogador bola prata. Vem duas pretas ali no começo. Depois uma eternidade de bola prata. Só a prata. Tentar mais uma vez. Quando as pretas tá no começo que eu clico, elas não aparecem. Cozielo. Que é isso, galera? Que é isso? Ali não deu nem preta, nem dourada. Cê é louco. Vou pagar uma moeda aqui pra ver se vai. Um bolão de prata. Pô, mano, nem a dourada, cara. Que é isso? O nome tá de palhaçada. O Alisson. O Brasil também. Nessas moedas aqui já vai tudo pra cucuia já. Olha aí, só prata. Pelo amor de Deus. Moi, moi. O que é moi, velho? Isso é louco. Pra mim montar um time titular e um reserva. Só com as pratas que eu ganhei aqui já. Até agora.
200 mil aí, velho. Esperança de tirar o gaúcho aí. Que mexi. Vamos tentar, né? O dinheiro tá ali. Pode ser o quê? Nossa senhora, que difícil, cara. Musto. Tá na chuva é pra se molhar, né, galera? Vamos lá. Westwood. Nossa, cada cara que vem, meu, você tá louco, velho. Engraçada. Bem que só dá pra mim jogar no máximo duas vezes também. Mas eu tô 5 mil lá, só. Cara, nenhuma bola dourada. Nenhuma. Xerichev. Tinha ele no 2016. Era um bom jogador, não sei agora, né? É a última vez aí, né? Fazer o quê? Que a sorte esteja conosco. Preta já não vem, né? Porque eu apertei, vem dizer, quando ela passou. Warren Bloom. Que é isso? Se pudesse desfazer, eu desfaria essa roleta toda que eu girei aí. Que tristeza, velho. Só bola prata, mano. Ainda tem 643 jogadores de bola prata. Quem a gente queria tá aqui, ó. Ronaldinho, não veio. Rivaldo, não veio. Podia ser também um Pogba, um NS, não tinha problema. Mas não veio. Essa lista aqui é os melhores que eu tenho, ó. James Rodrigues, Mascherano, Coque. Tal de Bruno aqui. Nunca usei ele ainda. Castro, que renovou o contrato dele, saindo. É isso aí, galera. Quem puder, dá aquele like lá, aquela forcinha aí pro canal, adiciona aí pra gente tá jogando junto. E a gente não desistiu, hein? Isso aqui é o sexta vez aí, a gente em busca do Legends aí, Ronaldinho Gaúcho. Certo? É nóis, tamo junto. Até o próximo vídeo. Fica com Deus, galerinha. Valeu, fui!